Há 3 anos, tenho 23 anos. Comecei quando a minha irmã me mostrou uma foto no Facebook de uma amiga dela fazendo. Gostei muito, procurei. Tinha uma academia muito perto da minha casa em São Paulo. E aí eu comecei. E aí, galera, meu nome é Mariana Tanuz, sou pole dancer há 2 anos e meio, tenho uma escola de pole dance, chama Scorpion, sou professora. Em 5 meses eu estava dando aula. E aí me interessei muito, me envolvi muito e comecei a competir em 2011, competi no primeiro campeonato paulista, na categoria amadora, fiquei em 6º lugar. Em 2012, competi no segundo campeonato paulista e fui campeã. Isso me estimulou muito e eu fui para o brasileiro no mesmo ano, fui vice-campeã brasileira na categoria profissional. Comes a rainstorm, put your rubbers on your feet. Comes a rainstorm, rainstorm, comes a rainstorm, put your rubbers on your feet. Comes a rainstorm, put your rubbers on your feet. Comes a rainstorm, put your rubbers on your feet. Comes a rainstorm, rainstorm. Eu descobri o pole porque eu já tinha tentado fazer academia, sei lá, 6, 7 vezes e nunca conseguia ficar mais do que um mês e meio. Chegava a pagar, né, às vezes fechava 3, 6 meses e acabava indo 1 ou 2. Aí eu não conseguia parar, mas sabia da importância de uma atividade física. Aí uma amiga minha falou, Mari, não sei o quê, vamos... Eu fiquei sabendo que o Poly Fitness, ele emagrece, ele substitui uma academia, vamos lá conhecer, porque mistura com dança, você gosta de dançar, eu acho que você vai curtir. Crescido muito, está evoluindo como prática esportiva, como dança. As mulheres, pessoas de todas as idades estão procurando, homens e mulheres. Aqui em Uberlândia eu sei que tem 3 escolas, são 3 escolas bem legais. As pessoas, eu sinto que no Brasil inteiro as pessoas estão se profissionalizando bastante, estão buscando, correndo atrás para a prática ficar séria, perder todo o estigma de boates, de stripper, que na verdade mostrar que é uma coisa séria, que pode ser um esporte, que pode ser uma dança, pode ser um hobby.